Oi, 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 pessoal, tudo bem? Hoje nós estamos aqui em Belo Horizonte e a gente veio curtir o carnaval aqui. A gente vai conferir o bloco Alô Abacaxi, um dos mais famosos de BH. Você já ouviu falar dele? O bloco esse ano ele vai sair daqui da Avenida Amazonas com Afonso Pena, é o centro do centro de Belo Horizonte. E a gente vai curtir ele agora, mas antes eu queria falar pra você que é novato aqui no nosso canal, pra se inscrever, deixar seu like também se gostar desse vídeo e comentar o que achou. E não se esqueça de ativar o sininho de notificações pra você receber os nossos vídeos aí, beleza? Agora vamos lá. Me enche de alegria e preguiça que leva. E ela me conta sem certeza tudo que viveu e que estava te mentindo.
E aí, o que, que vocês acharam do bloquinho? Curtiram? A gente gostou bastante, só que eles tiveram alguns problemas, né, Bernardo? Eles tiveram alguns embrólios burocráticos com a polícia militar em relação à documentação do carro de som que eles iam usar. Mas eles conseguiram um trio elétrico de última hora e graças a Deus o bloco saiu, deu tudo certo, a gente conseguiu aproveitar. Quase que eu não venho pra BH, eu tava no interior e tipo, saí de casa super cedo pra vir cá acompanhar o bloco. E aí a gente fez umas imagens aí, a gente fez uns takes curtinhos também. Então a gente vai usar algumas músicas do YouTube, nem tudo foi o que eles tocaram aí que vocês viram aí nesse vídeo. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa um like aí pra gente, comenta o que achou e se inscreva no nosso canal, hein? Tchau, tchau, até a próxima!